Vamos lá falar um pouquinho de calo. Então, primeira coisa, a gente tem que observar, essa aqui é uma pergunta do Instagram, tá? E do Instagram, e quem fez foi a Neide. Quando a gente fala de calo, primeira coisa, precisa realmente observar se este calo é causado por questão de atrito. De repente, o calçado que a moça ou o rapaz usa é um calçado apertado. Então, aí justifica a presença do calo em função do atrito, né? Atrito vai virar um calo, não tem jeito. Ah, não, mas usa calçado super confortável, tal. Não é por esse motivo que o calo apareceu. Ah, tá. Se não é por esse motivo, acende a luz das questões emocionais. Emocional, Roberto. Por quê? O que tem a ver calo com emoção? O calo, quando ele é formado não por atrito, o que é o calo? É uma camada, duas camadas, três camadas, quatro camadas, até ficar duro. Camada do quê? De proteção. Vou fazer aqui para vocês não esquecerem. Calo é um escudo de proteção. Eu não quero me revelar. Eu preciso me esconder. Ninguém vai saber o que eu penso. Ninguém vai saber isso. Ninguém vai saber aquilo. Eu estou cada vez mais me escondendo, tentando me proteger. Então, o calo vai formando essas camadas. E eu, pensando que eu estou me protegendo, cada vez mais eu estou me escondendo. Se eu estou me escondendo, eu não estou aprendendo.